Olá, sou o professor Catian do canal Matemática para Vestibulares, Enem e Concursos Públicos. Mais uma questão da banca Instituto Mais .org.br. Questão de uma prova de agente previdenciário da banca Instituto Mais .org.br. Continue acessando o meu canal e assistam a playlist para que vocês conheçam o perfil da banca e, principalmente, o nível de dificuldades das questões de matemática e de raciocínio lógico da banca institutomais.org.br. Então, vamos para os comentários de mais uma questão de matemática. Vejam. Na construção de casas, é usual que a janela ocupe um espaço aproximadamente igual a 20% da área do piso. Em um hospital, porém, para uma maior ventilação, as janelas instaladas serão de aproximadamente 25% da área do piso. Sabendo que em uma sala desse hospital, cujo piso tem formato retangular de 5 metros por 7 metros, será colocada uma janela retangular de 2,5 metros de altura. Desse modo, é correto afirmar que o comprimento desta janela será D. Então, vamos para os comentários. Muita atenção aqui, que nós não vamos utilizar esta primeira informação aqui. Vamos utilizar exatamente essa observação no hospital, que deve ter uma janela um pouco maior do usual, de 25%. Então, vamos para os comentários. Primeiro, vamos calcular a área desse formato, desse piso, que tem 5 metros por 7 metros, ou seja, é um retângulo base vezes altura. Portanto, 5 metros vezes 7 metros dá 35 metros quadrados. Então, a janela tem que ter 25% dessa área do piso. Então, vamos calcular exatamente quanto que vai dar 25% de 35 metros quadrados. Então, aqui vai ficar, aqui é metro quadrado. Vai ficar 25%, aqui eu vou transformar em número decimal. O que é 25%? É 0,25 vezes 35 metros quadrados. Multiplicando isso aqui, eu tenho a área da janela, que vai ser exatamente de 8,75 metros quadrados. Como o exercício já está dizendo que a janela retangular tem altura de 2,5 metros, eu preciso saber o comprimento. Como nós sabemos, comprimento vezes altura da área da janela. Então, nós temos aqui, vamos chamar de x o comprimento da janela. Então, nós temos 2,5 metros vezes x é igual a 8,75. Portanto, x, que é o comprimento da janela, será exatamente 8,75 dividido por 2,5 metros. Efetuando essa divisão aqui, dá uma divisão decimal exata, que dá exatamente 3,5 metros. Então, aqui a janela ocupe 25% desta área do piso de 35 metros quadrados, o comprimento da janela deve ter 3,5 metros, que é exatamente a alternativa letra B. Gostaram? Então, façam sua inscrição no meu canal. Estão interessados nas demais videoaulas da banca Instituto Mais? Ative o sininho. Assim vocês receberão em primeira mão as videoaulas de matemática e de raciocínio lógico, ou seja, as notificações destas videoaulas. E se vocês gostaram desta videoaula, também das videoaulas que estão na banca, na playlist Banca Instituto Mais, dê um like, porque isto é muito importante para o crescimento do canal e também uma forma de vocês retribuírem as visualizações das videoaulas do canal. E, se possível, compartilhem esta videoaula com seus amigos. E vocês que estão estudando
para concursos públicos cuja banca é o Instituto Mais, ativem o sininho. Instituto Mais, o link está na descrição desta videoaula. Espero que vocês tenham gostado e até as próximas.